eles não são a nossa salvação. Eles vão nos destruir. Tudo isso não passa de uma grande manipulação. Eles sabem que estamos aqui. Sabem o que sabemos. O artefato recuperado pode estar maculado. Afinal, eles querem que fique com a gente. Mas um tesouro desses é valioso demais para ser destruído. Preciso analisá-lo com muito cuidado. Você será o primeiro a saber de qualquer descoberta. Enquanto isso, os pesadelos continuam a assolar partes da nossa galáxia, deixando um rastro de sofrimento. Se ignorados, eles se proliferam. Cuidado onde pisa. Thank you.
Socorro! Socorro! Thank you.
favor! Me deixe! Não, espere. Não vá. Eu não. Eu preciso de você. Harris, descobrimos algo que acreditamos ser seu. É o colar de Sai. Reconheço de longe o trabalho dela. Foi ela que me ensinou a usar a faca para entalhar contas. Talvez eu volte a fazer colar de novo. Obrigada. Quando entrou para o esquadrão, Sai só pediu uma coisa. Vingança. Não pude fazer isso por ela. Mas você fez. Ao matar Omnigo, você trouxe paz à Sai, a verdadeira Sai. Não este espectro. Sai falava pouco, menos quando brindava. Aí não tinha pra ninguém.